Bem-vindos a mais uma collab aqui no canal. Hoje é Amigo Secreto. Hoje eu e minhas amigas vamos revelar quem nos tirou neste Amigo Secreto e o que a gente ganhou. Então, link do vídeo de cada uma das minhas amigas youtubers que participaram desse Amigo Secreto, para vocês conferirem quem tirou quem, o que cada uma ganhou. Então, bora lá conferir o que é que veio nessa caixinha aqui, que eu tô apaixonada, gente. Amei que essa amiga tenha me tirado e amei tudo que ela me mandou. Quando chegou a caixinha eu nem aguentei esperar, eu já corri pra gravar, então vocês têm a minha reação, sim, ao ver o que tem aqui dentro dessa caixinha. Eu tô apaixonada por isso aqui. Fiquei muito feliz de ser a Débora que me tirou. Débora Neves, gratidão por todo o carinho, por tudo, todo o carinho que veio aqui dentro. Tô muito feliz, tô muito apaixonada, gente, nisso aqui. Cada coisa linda que tem aqui dentro, bora lá conferir? Vou mostrar pra vocês agora. Já li o cartãozinho aqui, tá? Depois eu vou ler pra vocês. Ai, meu Deus. Misericórdia. Gente. Ai, que tio. É o tape. Ai, a cartinha. Cartinha, um cartãozinho. Vários washi tape. Ai, meu Deus. Débora, filha. Isso aqui dá pra fazer Bible Journaling, pra decorar os cantinhos das folhas. Um planner. Meu plano perfeito. Olha, deixa eu abrir. Olha o desespero da pessoa. Ai, meu Deus, que coisa linda. Ah, tem uma folhinha aqui.
vou com ele. Gente, que lindo. Gente, tá com um cheirinho. Tá uma delícia. Olha. Deixa eu ver esse aqui agora. Meu diário de fé. Ah! Pro ano inteiro. Ai, meu Deus. Eu nem amei isso aqui, gente. Eu amo essas notinhas. Que coisa mais fofinha. Dá pra gente guardar assim também, ó. Esse aqui a gente pode jogar pra dentro e colocar junto aqui. Vou botar uma fitinha aqui amarrando. It's my party, é minha festa. Ai, meu Deus. Deixa eu respirar aqui, que eu já vou mostrar pra vocês com mais detalhes. Vou ler minha cartinha agora e já volto pra falar com vocês. Então, minhas amigas, terminei de ler a minha cartinha. Voltei pra mostrar pra vocês detalhadamente o que eu ganhei. Essas aqui são as washi tapes ou deco tapes, que são fitas adesivas. Essas aqui são mais fininhas do que aquelas que a gente conhece transparentes, e tem algumas também daquele mesmo tamanho, só que decoradas. Essas aqui são cor de rosa e num tom de salmão para laranja, todas com algum desenho em dourado. Essa daqui tem coração, florzinha, tem estrelinhas e é num rosa médio. Essa daqui já são estrelinhas menores, num rosa mais clarinho. Essa já tá mais pro laranjinha, meio pro salmão, com triângulos. Eu adoro esse tema de triângulos aqui. Achei muito bonitinha essa. Essa daqui são losangos. Num tom mais escuro um pouco. Essa daqui tem umas bolinhas e tem uns triângulos nessa daqui também. E tem um... acho que um quadradinho. Só o risco mesmo, né? O desenho, só o contorno de quadradinhos. E essa daqui tem esse desenho aqui que eu gosto muito, que é essas voltinhas aqui. Eu uso muito para fazer bordado. Se vocês não viram ainda nenhum vlog, com certeza vocês vão ver. Então essas aqui são as washi tapes, são fitas adesivas para você decorar a sua Bíblia, né? O cantinho da Bíblia, dos planners, agenda que você tiver, caderno, diário, um caderno de receita para decorar o cantinho da folha. Decorar assim no cantinho da folha. Faz tempo que eu tô querendo umas e fico enrolando pra comprar. Aí eu ganhei essas lindezas. O que mais gostei foi essa aqui. Eu adoro esse desenho. Amo esse desenho. Esse daqui eu já tirei da embalagem. São notinhas que eu gosto muito de usar pra deixar recadinhos, marcar compromissos, deixar anotado. Gosto de colocar na tela do computador para estar sempre vendo lá e não esquecer. Aí a cola desse aqui é aqui, esse aqui é nos cantinhos. Tudo com tema de unicórnio. Thank you for a magical time. Obrigado por um momento mágico.
tem esses aqui só com a cabecinha dos unicórnios. A cola é aqui, esse aqui em cima também. Tem essas notinhas pequenininhas aqui, mas tão bonitinho, fica muito fofo. Cada um com um tema aqui e uma cor, uma estampa e uma cor. Aí aqui no cantinho a cola deles. Esse aqui em cima também, tem um unicórnio dormindo aqui e tem um oi aqui. Então a gente vai dobrando aqui e cada um deles tem, cada pedacinho aqui, né, por trás tem uma imagem bonitinha que depois, quando acabar as notinhas também, dá pra recortar, fazer um ímã. Solta a criatividade. Tem esse holograma aqui por trás, né, desenho holográfico, curta cor. Então eu vou dobrando pra cá e esse daqui eu dobro pra cá. Mostrar as figurinhas aqui. Essa. Esse daqui tem essa com sorvetinhos. Esse daqui sentadinho. Aqui atrás esse. Aqui na frente esse aqui. It's my party, a minha festa. Esse daqui é o meu diário de fé. Tanto ele quanto o planner eu vou mostrar com mais calma depois. Vou fazer uma resenha mostrando eles com detalhes. Mas é um diário de fé. E a cartinha eu vou deixar aqui, contra a capa, uma reflexão, aqui um versículo, uma reflexão, cada mês tem um versículo, uma reflexão aqui no começo, e aqui eu vou escrever como eu estou me sentindo, essa semana na jornada pelas escrituras, né, qual o trecho da Bíblia que eu vou ler, aqui tem um cronograma aqui semanal para marcar, oração, estudo, tempo em família, cuidados pessoais, lista de oração, lista de gratidão. Aqui, estudo bíblico, coloco a data do dia que eu fiz o estudo, né? Aonde eu li nas escrituras da Bíblia. Qual verdade sobre Deus essa passagem revela? Qual verdade sobre o mundo essa passagem revela? Qual verdade sobre mim? Como essas verdades me transformaram hoje em meu estudo bíblico? E minhas reflexões da semana. Deus trabalhou através de mim. Vou escrever aqui. Deus trabalhou através dos outros e demais reflexões. Todos com essa aquarela aqui, literatura diária, e começa tudo de novo. E tem um contracapa aqui. Eu gostei muito dessa estampa. O material é muito bom. Essas florzinhas com esses galinhos, eu achei muito legal. E tem aqui todas as páginas com essa aquarela linda. E cada mês é uma imagem aqui que com certeza eu vou pintar. E vocês vão ver essa pintura nos vlogs. Em breve tem resenha mostrando ele com mais detalhes, lendo cada pedacinho ali. E esse aqui é o planner. Vem com um papelzinho também que eu vou ler também na resenha dele. Elástico. Meu plano perfeito, né? E é plastificada com essas hortênsias aqui e na contracapa. Nome, contatos, sobre mim. Tem várias dicas aqui também, meu mural e várias dicas de organização. Organização em 31 dias, metas do ano. E aqui tem, aqui, planejamento mensal. Semanal aqui atrás. Opa, deixa eu ver. Aqui tem para cada mês do ano. Tem alguma coisa solta aqui. O que que é? Achei que tinha visto alguma coisa solta. Eu vou explorar com cuidado aqui no... achei. Com cuidado aqui, eu vou explorar depois no... como usar os adesivos. Tudo bom. Casa, para me planejar quanto a casa.
casa. Relacionamento. Esse aqui é sobre fé. Trabalho. Vida pessoal. Como usar essas páginas. Tem um extra aqui atrás, né? E aqui temos os adesivos, que eu vou aprender depois ali como usar os adesivos. Um espacinho aqui bom para guardar alguma coisa que tinha precisando guardar aqui, né? Algum papel. E a contracapa tem um espacinho aqui, né? Que dá para usar de estojo ou para guardar mais algum papel que a pessoa não queira colocar aqui. Acho que clipe, né? Etc. Contracapa e o elástico aqui. Já tem 7 minutos que eu tô só mostrando as coisas, né? Então, no próximo, por isso que eu decidi no próximo vídeo fazer uma resenha sobre o diário e sobre o planner. Então, esses aí são os meus presentinhos que eu ganhei nesse Amigo Oculto. Então, meus amigos, espero que vocês tenham gostado. Diz aqui embaixo no comentário o que vocês acharam dos meus presentinhos. Em caso de dúvida ou sugestão também, deixa um comentário aqui embaixo. Não só em relação ao Amigo Oculto, em relação a qualquer outro vídeo. Tanto pra gente fazer de collab, quanto pra eu fazer aqui no canal também. Alguma coisa que vocês tenham ideia, alguma ideia que vocês tiverem pra mim, pra fazer vídeo aqui pro canal, pra vocês, deixa aqui embaixo no comentário. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal. Clica no sininho pra receber notificação de quando tem vídeo novo. Me dá um joinha. E agora, bora conferir quem cada uma das meninas tirou. E bora descobrir quem que eu tirei. O que eu mandei. O que eu mandei dentro de uma caixinha com muito amor e carinho. Mandei pra minha amiga algumas coisinhas que eu comprei. E também alguns produtinhos meus. Com muito carinho, com muito amor. Que eu espero que ela tenha gostado. Então bora lá conferir. Partiu pros links aqui embaixo na descrição. Bora lá. E até o próximo vídeo. Abiantou.